Ah, desceu aí, ó. Paraglider. É. Olá, amigos do canal, queridos visitantes que por aqui passam e estão comigo nesse momento. Estamos no alto da serra da cidade de São Pedro. Aqui à minha esquerda nós temos uma rampa de asa delta. E hoje é feriado, eu achei que fosse ter pessoal aqui se preparando para voar, mas não tem. E para voar tem que ter não só os aparatos, mas toda a documentação de piloto. Essa é a segunda rampa, certo? Agora eu vou virar aqui e vou mostrar para vocês o seguinte. Eu não posso ir lá, mas lá na frente, ó, é a primeira rampa de asa delta daqui da cidade de São Pedro. Lá tá vindo a minha filha, bem lá no fundo, com meus netos. E lá foi comprado por uma pessoa muito famosa, que é bom eu não falar o nome dele aqui agora. E essa pessoa comprou, logicamente pagou, é dele, ele trancou lá. Agora ficou propriedade particular. Então, estamos no alto da serra da cidade de São Pedro. Lá embaixo, ó, é São Pedro. Vou mostrar para vocês daqui. Lá é São Pedro, certo? Eu vou mostrar agora a cidade charqueada. Cidade charqueada, que é aqui. Cidade de Rio Claro, que fica ali, a distância que nós estamos da cidade de Rio Claro. Depois vem Campinas, vem Piracicaba, que já fica naquele lado ali, quer ver? Ó, mostrei tudo. Ó, beirando esse pé de pinheirinho aqui, ó, e aí está a cidade de Piracicaba, que é essa cidade aqui que vocês estão vendo. Depois de Piracicaba, aí nós vem Santa Bárbara, vem Americana e Campinas e por aí vai. Aqui no carro está o meu genro. Nós achávamos que fosse ter alguém aqui, né, Rogério, para a gente ter o privilégio de gravar eles voando, mas não tivemos. Ali está a Madalena, como vocês estão vendo. E lá na frente, a minha filha mais nova com meus netos. A filha mais velha, ela tem uma academia de musculação. Ela tem que fazer as planilhas dos alunos durante a semana. Ela foi embora para casa e nós viemos para cá. Ok, gente? É um prazer imenso mostrar para vocês esse lugar tão bonito aqui, ó. Olha lá. E o pessoal vem para cá, né? Quando tem campeonato, isso aqui fica numa situação que dá gosto. Lotado de carro. E eu conheci isso aqui bruto, gente. Bruto. Não tinha nada. Era só um caminhozinho, um triozinho mesmo, que passava os carros, que conseguia chegar. E os pilotos que vinham voar. E lá embaixo é o chamado bairro de Capim Fino, onde normalmente quando o piloto não dá conta, ele desce para lá e alguém vai resgatar. E infelizmente já houve mortes também aqui, por conta de pilotos que não foram felizes e acabaram infelizmente perdendo a vida. Mas vamos deixar essa parte de lado. Agora sim. Agora tá gravando. Gravar rapidinho. Só que vai devagar com o dedo. Não vai muito, não puxa de uma vez não, vai devagar. Empurra pra lá, empurra pra lá. Vai devagar. Não, você tá puxando. Empurra pra lá, empurra. Como assim, vô? Vai no zoom lá, no botão do zoom e empurra, você tá puxando. Eu tô empurrando aqui, ó. Você tá puxando, você tá puxando. É o contrário, é o contrário. Você tá empurrando. Mas daí quando eu faço assim, eu vou falar que agora eu tô puxando. Agora sim, agora você tá empurrando. Você tava puxando. Você empurrar. Você tava puxando. É o contrário de nós, é o contrário de nós. Cadê a Rafaela? Vai, Rafa. Vai, Godzilla. Cada ideia que vocês têm também, que eu vou falar.
Viu, como que chama aquele cachorrinho lá do... É Butley, né? Butley. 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 É Butley. Butley. Não, não é Butley. Tem outro nome. Não é aquele que faz aquela risadinha? Qualquer Rafa. Rabugento. Não. Rabugento. Rabugento. É, rabugento. Tem hora que ela tá risada. Butley, tem... É, tem hora que ela tá risada. Esse daí é do... Igualzinho. Corrida Maluca. É. Tá cheio, tá cheio. Cadê o zoom na boca da tia Bárbara? Deixa eu ver. Já passa sem dente, é um vizinho. O nome do gato é Rabuginho. Vai, Rabuginho. Sorria, tia. Nossa, tio abriu a tela aqui. Que da hora. Deixa eu ver. Ó. Olha lá. Nossa, que olhão. Pele suada, hein? Rafinha, eu tô vendo seu crobis do rosto. Ó, pra você. Esses dias o pessoal do grupo colocou um desses aí pra comprar essa foto. A cara da vó. Ah, é? Eu mostrei, né, como o senhor? Aí que você mandou mesmo. É, então. Que bunda é, não, não. É, sai fora! Mãe. Olha, mãe, já, tá já, preto. Já. Você cagou, Léo? Você se cagou? Pô, negro. Ô, vó, como para de filmar aqui? No Brasil, e como pega o vermelhinho, vai lá, vem. Socorro. Parou? Mas ele tá filmando mesmo? Tava. É esse, né? É. Tá gravando, hein? Se eu voltar com ele e reto aqui, ó. Se eu pegar a paisagem. Você não tá cortando nós, não? Pegar não, essa reta. Tá, mais tá. Mais pra trás. Aí. Deixa eu ver onde ele tá. Aí, ó. Tá vendo aquelas árvores lá, ó? Ali tudo que é o sentido do negócio da rampa. Aqui, ó. Vem, Gabi. Vem aqui, a parte de lá, vó. Ó. É esse caminho aqui? Ai, que coisa, agora eu parei de olhar. Peraí, vamos pegar meu sermão. Tá do seu irmão. Ele tá lá, ó, tá bem lá naquele canto lá. Olha lá uma rampa lá, é aquela que é a rampa? É, subiu da pista. Olá, amigos queridos, nós estamos aqui no bairro chamado Santo Antônio. Atrás daquela capela Santo Antônio ali, ó, tem um seminário chamado Seminário Santo Antônio também. Eu conheci esse bairro aqui quando era só essa capelinha e essas duas casas que eu vou mostrar aqui, ó. Essa casa aqui, ó, já existia. E essa casinha aqui que eu vou mostrar, que também já existia. Essa aqui. Hoje nós temos aqui, nesse lugar, essa venda do Brilho, que eu vou mostrar para vocês ali, que não existia, mas que faz um sucesso tremendo. E aqui é o caminho que vai para as rampas de Asa Delta. Esse posto de combustível não tinha, nem sonhar, tá vendo? E logicamente deve ser uma pousada aqui, filha? Oi? É uma pousada ali? Isso, é uma pousadinha. Uma pousadinha. E ali à esquerda tem um asfalto, ele ainda vai para a lagoa, aquele asfalto lá? É, vai para o patrimônio. Isso, para o patrimônio. Antes era tudo terra. Então sai, tá vendo aquela caminhonete branca lá, gente, ó? Ali naquela caminhonete branca tem uma estrada que vai para um lugar chamado patrimônio, que fica à nossa esquerda aqui. Onde vai virando aquele carro lá, ó lá. Muito bem. Olha, sabe quanto tempo que eu não venho aqui? 35 anos. Nossa, minha idade! 35 anos. Minha filha falando que é a idade dela. E hoje a mesma filha me trouxe aqui, junto com os filhos dela, junto com o esposo. A Madalena está aqui do lado, tá? Eu vou mostrar para vocês que eu quero ficar a favor do sol, não contra ele. Ela, a Madalena é minha companheira, minha filha, minha netinha, que é a filha do meu querido amigo lá, que é o marido da minha filha. E hoje é toda essa beleza que vocês estão vendo aqui, ó. Agora virou uma família bem maior, olha lá, mais dois netos ali, ó. Olha lá que beleza, ó. E como toda criança, né, gente, ó. Olha lá. Certo? Então estamos na cidade de São Pedro, no Alto da Serra, no bairro chamado Bairro do Patrimônio. Oi? Olha lá em cima. Lá em cima? Onde? Ah, tá. Eu vou mostrar. Nós temos lá... A lua? Não. É o sul. Outro avião. Outro avião aí. É rota mesmo. É rota. Olha lá. Ai, que delícia, não? Hoje nós não encontramos Asa Delta voando, mas tem vários... É paraglider isso daí? Isso. E aqui o pessoal fica... Olha lá, do lado tem um paravião.
Para avião. Ah, é, do lado tem um avião lá, ó. Para avião. Esse vai mais longe. E olha só, gente, ele tá o quê? Uns... Não tá muito alto não, né, Rogério? Oi? Não tá muito alto não, né? Não. E agora nós vamos descer a serra, nós vamos pra casa. Dar um tchau para a igrejinha ali, ó. Bom, agora nós estamos voltando pra cidade de São Pedro. Aqui à nossa direita tem um café. O pessoal para, como vocês estão vendo aí, ó. Tá vendo? É a estação? É, o cara fez igual uma estação de trem, só que logicamente deu o nome de Estação Café. Estação da Cachaça. Ah, o nome é Estação da Cachaça? É. Olha só, gente, me perdoe, é Estação da Cachaça. Bom, como eu não tomo cachaça, vai ficar só na estação. É, toma café. É, vende café salgado, etc e tal. É, café salgado. Vende café salgado. Vende café e salgado. Isso. Café, vírgula, salgado. Aqui é o portal de entrada para São Pedro para quem vem de Brotas e Tirapina, Jaú. Entra por aqui, se quiser, né? Tirapina. Aquela fumaceira preto lá, de onde é? Estão tacando fogo em algum lugar. A câmera desligou. Não, ó. Olha que legal. Mas continua gravando. Descanso de tela. É um descanso de tela, realmente. Quantas águas foram importadas aí, né? Muita, né? Muita. Ah, então construindo mais aqui ainda. Passou por nós aí, foi um jaguar, gente. Tem alguém aí passando na faixa dupla só pra mostrar pra nós que tem um jaguar. Aí deixa ele jaguariando lá que eu vou atrás aqui de boa. Nós vamos corolando aqui. É, nós vamos de corolla, então vamos corolando. Vou tirar uma foto com a câmera do meu filho. Lá embaixo, São Pedro. Ê, cidade, hein? Estância turística de São Pedro. Isso é perigoso. Oi, que ali. Aqui à direita é só grota, né, Ben? Ó, profundidade daquilo. Só brota? Só grotas. Só vales. Estamos no alto da serra, né? Atenção, verifique os freios. Eu me lembro quando tinha umas antenas de TV aqui no alto. Eu só vim aqui para fazer as aferições da antena, né? Olha lá, lá cor de fogo. Não, gente, falei. Não tá em Minas, não. Ah, aqui, né? Ali, é, né? Não, é do outro lado. Aqui? Isso. É, essa pracinha aí, ó. Ah, ali embaixo? Isso, tem um monte de poste de luz ali. Pra onde é que vai aquele lugar pra passear ali, também? É, daí tem como o senhor... Você para nessa... Ali, ó. Desce lá embaixo. Ah, sabe a trilha do boi que eu falei? Desce lá embaixo. Tem então é aí que é a chamada trilha do boi? Isso. Que é o Deque de Cristo que ele se chama. Porque o Cristo mesmo, ele tá onde? Tá aqui em cima? Tá em cima. É, já passou. Agora, como toda a serra, né? Vamos descendo. De boa. Essa menina vai perder o celular. Tá vendo? Imagina se ela ficar o celular dela sem querer eu passo em cima. Eu pego pra mim, sabe? Não, mas se passar em cima não vai pegar mais nada, não vai prestar. É. Ó, pô, daí a trilha do boi passa bem pertinho aqui da pista. Uhum. E chega aí, ó. Ah, tô vendo ali, ó. Ali, ó. Ó, ali, ó. Que bacana, né? Uhum. Só que é bem longo o caminho. E é degrau, né? Você viu? É, tem muita novidade aqui depois que eu mudei, hein? Investiram bastante aqui, viu, gente? Uhum. É, se alguém vir pra cá futuramente passear, aproveita. Tem muita coisa boa.
causa da seca, né? É. Daí tá com fogo. Essa moto é boa pra viajar pra longe, né? Mas assim, sozinho, né? Porque se coloca um igual ali, ali ela deve estar sentada numa posição que não demora muito, ela começa a cansar. E aquela outra lá mais ainda, né, velho? É. Aquela judia, né? Depois que asfaltou aqui, ficou bom, hein? Aqui sai da onde? Fazenda, né? É, fazenda. É. Aí é a cachoeira. Ah, a pousada. Ali é o Vale do Dinossauro. Mas tem a cachoeira ainda? Tem. Tem? Tá ali atrás. Opção de passeio, Madalena, de ficar. Olha só que bacana que tá isso aí. Pena que tá seco demais, né? Isso aqui verdinho é muito melhor. Então, Madalena, e quanto aquele convite daquela senhora? Como é que eu vou fazer? Tem que esperar um pouco mais, né, velho? Janeiro? É, quando? Então, é porque é dia 16. Do mês que vem? Desse mês. Vai pra muito em cima, né? É. Mas você conversou com ela, explicou? Não. Respeito, tem que falar. Tem que falar, olha, aconteceu algo de bom na nossa vida e o que aconteceu foi isso, isso e isso. Aqui à nossa direita, pessoal, tem um clube que tudo isso daqui era para chegar aqui, tinha que andar a pé e bastante, né? Era pouco não. Era hoje mato? Era mato aqui, para tudo mato, era só estradinha de terra aqui até São Pedro. Hoje é tudo já asfaltado, já é residência e tudo mais, né? É. Isso aqui tudo aí, isso aqui tudo era mato, dos dois lados. Só tinha uma estradinha de terra. E muita poeira para chegar aqui no clube. Hoje que beleza, hein? É, o progresso vai chegando, não tem como fugir dele, né? Ali tá o Cícero filmando a vista ali de São Pedro, onde o pessoal se prepara para descer de Asa Delta. Asa Delta e paraglider. Agora eu vou virar aqui. Vou mostrar pra vocês o seguinte. Eu não posso ir lá. Mas lá na frente. Ali tá o Rogério, o genro dele. E a filha dele e as crianças estão lá perto da porteira. Lá longe. E eu tô aqui atrás da câmera. Não dá pra vocês verem. Mas eu tô aqui, viu, gente? Olha que vista maravilhosa. A gente vê as cidades lá longe. Segundo eles, aqui. Aqui. Lá embaixo, ó. Aqui assim é Piracicaba. Aí vai indo ali, ó. Americana, Santa Bárbara, Campinas. Vai indo. Aqui, segundo eles, aqui ó, como é que é? Aqui assim é Charqueada. E lá longe, depois daquela sombra, Rio Claro. A distância que nós estamos da cidade de Rio Claro. Depois vem Campinas, tem Piracicaba, já fica naquele lado ali, tá vendo? É, eu mostrei tudo. Ó, beirando esse pé de. Aqui, ó. Aí está a cidade de Piracicaba. Alô, Rogério. Oi.
Olá, as meninas, bem-vindo. Oiê! Tô na sombra. Oi! Fala oi! Oi! Olha que moçada! Que moçada mais bonita. Ah, não deu tempo. Olha, tia, a pedra que eu achei. Vá. Achei. E essa aqui é uma pedra preta. Que legal. Olha que lisinha. Nossa, vamos bonita, né? Lisinha, né? Lisinha. Quem sabe não acha uma pedra preta? Toma, Rafa. A gente vende por mil reais. Só pedra. Obrigada. Ah, se fosse assim, hein? Fácil? Acha uma pedra e vende por mil reais. Essa aqui vende por 200. Só 200 reais? Só. Ou 200 mil reais. Vamos lá procurar o rapaz que sai de tudo de pedra. Oi? Esse é o rapaz da minha vida. Ajuda eu. Aqui você não consegue ver. Vem aqui no carro, senta ali. Vem na sombra. Ah, não. Mais fácil você ver. Ela tá com uma meia dentro do sapato. Ah, não acredito. Tô brincando. Aqui, ó. Eu já tava cansando. Agora você vê ali, ó. Quer ir pro outro lado depois? Nossa, que da hora. Deixa eu ver. Rampa mesmo. Deixa eu ver. Ah. Deixa eu ver. Avó. Será que foi por isso que botaram esse segundo na rampa aqui? Deixa eu ver. Deixa eu ver. Porque lá sempre dava algumas. Cuidado, hein? Lá dava umas zicas lá. Lá um dia nós tava lá, uns caras muito. Tô magrinha. Deixa eu ver. Uhum. Temos aqui uma senhora muito magrinha, fitness. Eu. Ó, mãe, deixa eu ver. Gravar? Tira. Nossa, suja tudo minha mão. Ela? Não dela. Não, é da preda. É daquela árvore queimada. Agora já sujou ela. Agora você sujou ela. Ah, eu não sabia que tinha sujado. Doido, tá com graxa, é máquina. É só você focar. Esse aqui é o zoom, ó. Olha, o Léo tá com os olhos tudo preto, ó. Mentira. Olha, Simba. Léo, olha aqui, ó. Olha pra lá de cá. Simba. Vamos sacanear ele. Deixa eu filmar ele com os olhos pretos. Olha lá, tá vendo? Vamos sacanear ele. Pegou o negócio de tia, tia, tipo, eu acho que... Olha que é o zinho, né? Ó, tudo sujo a perna. É, tá mesmo, ó. Ali, ó. Tudo sujo essa perna. Simba. Passa o cabelo aí, o cabelo vai ficar preto. Vai mais. Já vai mais. Que é o máximo, né? Máximo,